pedaço da rabiola. Não, mas tá bonitão assim pra isolar, cara. Não, tá bonitão pra isolar. Mas tá muito pesado, chefe. Aí, só precisa ficar lá, não dá, cara. Calma aí, vai. Arrancando muito, velho. Porra, eu vou pegar o carro aqui, ó. Aê, mano, que favor, né, irmão? Tem um pedaço, ele cortou no topo. Não, bateu na linha dele, pô. Bateu na linha, pô. Puxa aí, vai. Tá meio? Vai, seu burro! Toma de rodando na cara, seu idiota! Piperinha rabiola, piperinha. Olha lá, deixa aí, você tá, você tá, é bom você ficar lá atrás, eu te falei, que é mais... Bora, Bibi. Vai, chefe. Pronto? Não. É, porque quando eu tipo assim, eu desci. Eu voltei e desci. Quando você puxou, eu cerrei e larguei rapidinho. Aí foi na largada. Olha, ele cortou vai, tudo, chefe. Cara. Aí, babeta é rabiola. Primeiro eu vou pro chefão hoje. Valeu, isso aí. Quase cortou aí, você tá certo. Ó, demorou a puxar, né? Nossa, você errou, pô. Aí é óbvio. Porque a galera deu pilha pra ele puxar. Cerrei no socão, meu tio, porque eu tô me perdendo muito com a linha, cara. Eu não sei o que anda acontecendo. Aí eu dou socão, não sei se, sei lá, falta de alongamento. Você vai. Meu tio, vai até ver lá. Hã? Lá, vê lá. Avião, você tá vendo? Olha ele lá. Ele pegou da ave. Isso aí, mais uma. Lá, vê lá no chão. Valeu. Valeu, Baiaca, até mais. Falou. Meu Deus. Lá, vê lá. Não consegue, né, foda. É? Você tá vendo? Olha, olha lá! Aí vamos deitar que dá pra ver mais. Olha, agora deu pra ver melhor, não deu não? Olha lá, dá pra ver assim não, tem que deitar. Deita assim aqui, ó. Aí, você viu? Olha lá, viu? Eita porra! É um câncer no pulmão e o desenvolvimento de linha de acrílica, hein? Eu vi! Não, não funciona! Puxei de encontro, de encerramento, mas ainda tomei. Aí foi bonito, hein? Chefa! É. É, tá usando tecnologia chinesa? Chefa, que lugar que a gente tá, hein? Show! Olha esse lugar! Lindo, né? É um parque, chama Campo do Lolão. O Lolão, acho que é aquele campo ali embaixo, ali. Pensa num lugar bonito, cara. E você pode ver aqui, cada montinho tem um pouco de pepeiro, ó. Tem nossa equipe ali, né? Aí tem a equipe dos caras lá. Gostou? Gostei. Então vamos continuar no relo ou não? Vamos continuar no relinho aí. Vamos botar outra, filho. Vamos que vamos! A seda esticou tanto que a murcha envergou toda sozinha. De tão esticado que a seda ficou, cara. Ó. Bonita, não? Olha a raia já tentando pegar ele. Raia? Olha lá a raia branca. Achei que era essa roxa.
Olha lá. A raia, vindo na mão aqui. Não vai fazer isso não. Aí tudo isso é vontade? Por que você tá tão assim? Por que essa braveza sua? Poxa. Eu vou de encontro! Olha o outro descendo. Já era, chefe? É de encontro bonito! Puxa não, eu vou aí, puxa não. Saiu não, cara. Tô sentindo aqui, ó. Saiu não, puxa não. Aí foi fácil demais, hã? Ô, malvado! É eu e tu! Quem que é malvado? Ele ali, ó. É eu e tu, malvado, de encontro! Qual que é a pipa do malvado? Só de que o malvado é ruim. Na verdade, eu tô até agradecendo, porque eu desafiei, entendeu? Não, mas agora não dava não, pô. Eu tô até agradecendo que você tomou antes, que daí eu não tenho que encarar. Já era! Caralho, perdi lá atrás, lá. Malvado! Perdeu o cheirão malvado. Aí tinha que ser proibido, hein? Mas é bonitinha. Chefona, tô até agora soltando com linha 10, eu vou mudar pra fio 4, que eu tomei 2 ou 3 seguidos. Vou mudar pra fio 4 e vou soltar a mesma GT boca de palhaço, só que eu vou subir de 50 pra 60, certo? Ela é mais larga, pega mais um vento. O vento tá fraquinho, não tá tão forte. Ah, chefão, mas então você vai botar a linha fio 4 mais pesado, por quê? Porque o chefão vai dar uma isolada, entendeu? E vou dar umas braçadas, um socão e tal, vou cortar mais no socão. Vocês viram o último relo aí, que eu puxei, eu comemorei, o cara tinha largado, ele passou, isso aí é acontece muito, então fez certinho. E agora eu vou tentar colocar isso aqui que eu vou até o fim, né? É. Certo? Será que a gente consegue cortar a mão as duas? Ah, corta. É muito difícil aqui, tem muita árvore, cara. Então o vento só pega quando tá no alto. Mas vamos lá, chefona, vamos tentar erguer. Fio 4, tá? Tô de fio 4. Quem quiser a linha boa, chefe? No site. Corre no site, filho. Vocês estão esperando o quê? Vai ficar tomando relo à toa, né, chefona? Ah, a linha não fala o pepeiro. Então tá. Então vem de linha pura. Vai pra lá, amor. Vai lá, chefe. Vai. Ai, manda a rainha aí, troço. O cemitério tá dando mais raio do que aqui.
Aí foi fácil demais, hã? Agora eu enrosquei, chefe, mas vou tentar soltar. Foi isso. A verdinha vai. Eu enrosquei, mas vou tentar soltar. É, olha aqueles caras lá. Aí tá, agora não me pegou. Passa assim, ó. A outra tá jogando em mim? Tá, ó. Agora. Puxa não, velho. Aí, puxa na mão dela agora. Nossa, cara. Pegou não, mano. E aí? O cara virou, cara. Depois de meia hora. É mulher mesmo, mano. Vai te dar para. Olha onde ele mandou a rede. Que foi? Já bateu, já cortando. Chefa, aqui ó. Mas vou botar aqui pro lado. É nossa. Ó, oh, vem meio metro de linha do cabresto. Olha lá. Meio metro não, um metro mais ou menos de linha. Quebrou a parede. Quebrou não? Quebrou, quebrou. Dá pro miúdo. Dá pro miúdo ela. É, a bico pra você soltar, miúdo. A minha, eu vou erguer sem estourar do cabresto ainda. Tá, filho. Tá doido, japonês. Chefa, já tá, o vento tá bem fraco. Chefa, eu quero agradecer duas pessoas. Muito especial pra mim. Pra mim faz parte da minha vida. Uma é esse cara aqui, ó. Esse é o melhor amigo que eu tenho no Espírito Santo. Isso. E o Tim, sem palavras. Ele veio hoje, chefa. Ele veio hoje pra soltar a pipa. É sua? O neném dando trabalho. Ele cuidou do neném até agora pra nós, pra gente conseguir gravar o vídeo. Mesmo tendo a vontade de erguer a pipa. E é assim, ó, carinhoso sempre. Esse cara é foda. Ele é da NJ Náutica. Procura aí no Google, no Face aí. E a outra pessoa que eu quero agradecer é minha esposa. Porque sem ela nada acontece, cara. Ela é responsável por tudo isso, certo? Certo. Então, brigadão a chefona e brigadão ao Nilton. E claro, brigadão a essa criançada, né, chefona? Dá uma olhada. Essa molecada é foda. Molecada é gente boa demais. Parar de falar que senão não vai começar a chorar, né? Olha o meu olho. A chefona chorando, meu tio. A chefona já tá chorando. Emocionada. Eu vou tirar ela. A chefona, vem aqui. Pausa aí. É, pausa não. Trava e vem aqui. Eu vou ver o rapaz. O cara é responsável. Dá uma olhada lá. Olha o olho. Falei que foi o cabeça. Então essas duas pessoas estão sendo muito importantes para mim. A minha esposa, que é ela que faz acontecer. O chefão só tira relo. Ela é a responsável por capturar as melhores imagens e trazer emoção para vocês. É isso aí. Certo? Então ela faz parte de mim. Certo, chefe?
certo. Obrigado, tá? Você é muito especial pra mim, deixa sabe disso, né? Amarrar pra você. E o nosso pequenininho, né? É. Ah, Chafona, é isso. Vamos ver se eu consigo enrolar. Se tiver vento, eu ergo de novo. Vamos que vamos. Nós tava andando aqui na passarelinha. A pipa caindo ali. Já pegou, né? Vamos dar pra alguma criança, vem, chefe? Vamos. Olha quanto aqui. Olha o molequinho ali, ó. Hã? O molequinho ali, ó. Menorzinho, ó. Eu acho que ele fala assim, ah, nunca peguei uma pipa, né? Olha lá, ele com o pauzinho na mão. Abaixinho, vem aqui, você com o pauzinho na mão. O pequenininho. Olha o tamanhozinho, chefe. Ele tá na xepa também. Aí, acabei de chepar, cara. Bombinho, cara. Aê! Chefona, vamos ali filmar os caras dentro do campo? Porque nós tá na parte de cima, né? Vamos ali filmar dentro do campo. Vem que vem. Chefa, dá uma olhada que doideira aqui. O campo é grama sintética, então não pinica, né? É. Volta, gente. As pupas que nós tava tirando o relo lá, tava tudo caindo aqui. E aí, Niltinho? Sabe qual que é o desafio, chefe? Ó, eu peguei um pedadinho no chão. Vou ver se eu consigo pegar uma pipa e cortar uma, entendeu? Com esse pedadinho no chão. Será que vai? Não sei. Aí, tá precisando de aviola, macarrão? Ó, já vim aqui, hein? Tá precisando de aviola? Vai vir pegar? Ui, já ganhei uma. Já ganhei uma, obrigado! E já vou fazer ela aqui, chefe, ó, vem pra mim. Tem a rabiola sobrando aí, não? Concede uma pra nós, aí, não? Só emendar. Daquele jeito. Conseguiu? Consegui. Já, pode filmar aí? Pode passar aí mais. A mulher não sabe que você tá aqui? Parceirinha, ele já me deu uma rabiola. Ele, o molequinho aqui, me deu uma rabiola. E eu vou erguer, chapa. O desafio aí eu erguei um pedaço só, entendeu? De linha. Peguei no chão. Sabe que dá? Vai, vai. Peguei no chão, hein? A pipa chapada e a linha chapada. Vai embora, outro dia ele vai voltar. Vai embora, vai ter que ir embora. Pegou? Foi bom. Vai pegar outra. Vamos chepar outra? Vamos. Vamos chepar outra então. Então vai. O Niltinho vai cuidar da linha aqui, ó. Tô na chepa, hein? Fico olhando o baleia caindo. Pega, chefa. Tô na chepa. Pegou. Mas o bicho é terrível, né? Chefa, peguei outro. Eu peguei na linha, o moleque rolando bambu. Falei, não, baixinho, já tá aqui, ó, já peguei na mão. Ó, é um pedadinho do chão, tá? Opa, vai pro réu. Ó o picuyuco lá. Ah,
tá raindo, velho. Olha o vento. Olha o vento, olha o vento agora. Mentira minha? Aqui. É só o pretorquinho ali, ó. Aqui, eu já tô boa. Ah, tio. Tio, olha lá, ó. Olha lá, tio isolado ali, lá atrás, ó. Puxou. Mas eu tenho aqui, agora sou eu, viu? Aqui, ó. Tá pra internet. Ó. Oh? Ai, timou. Timou? Ah. Que isso? Aí eu fiquei com medo. Nossa, aí me deu medo, pô. Já deu pra brincar, né? Você viu pegando? Você viu cortando agora? Eu cortei, enrolou na linha, aí cortou. Tá bom, chefe. Foi 3 ou 4 a 1? Com linha chepada. Mas quem tinha pedido, né, chefe? Tá aí o vídeo então, cara. Vocês pediram, é a linha do chão. Eu vou emendando pedaço e vou erguendo. Galerinha, tá finalizando mais um vídeo, né, chefe? Olha o tanto de gente que dá aqui à noite. Partiu semana que vem soltar aqui ou não? Partiu. Lotado. Olha aqui. Ai, ai, ai. Dar de pau não tem nem como competir, né, chefe? Chefa, foi isso, né, o réu de hoje. Espero que vocês tenham gostado, cara. Foi bem divertido, né, chefona? Foi um vídeo divertido mesmo. Próximo vídeo vai ser mais divertido ainda, porque agora a gente vai começar a fazer esse tipo de vídeo, né? Mais diversão, réu também, mas mais diversão, agora né, chefona? Agora é férias, né, meu? Agora é férias, filho. Agora é a hora do pau cair a... Pau cair a folha. Chefa, vambora? Vamos. Então semana que vem a gente tá aqui nesse campo top fazer um vídeo noturno, certo? Aí, então eu... Aí sim, ó, já ganhei. Já ganhei a xepa. Galerinha, solta o dedo no like, né, chefona? Solta o dedo no like. E caso você queira comprar uma de nossas linhas, cara, tá aí, ó. Esse é o site, também tem na descrição. Só clicar e ir, né, chefona? Lembre-se no prazo de envio das linhas, porque o caso da greve a gente tá enviando com um pouquinho mais de tempo, né? Mas tudo vai se regularizar. Em breve a gente tá enviando no mesmo dia ou no dia seguinte, ok? Um abração pra todos vocês. Fique na paz e lembre-se, é a diamante sempre, moleque. Valeu! Memory, talk to me. I kinda wanna understand what you mean.
when you say her and me. We never ever should've played it this real. Got me down under your thumb. Just let me out, just let me have fun. Memory, talk to me. I kinda wanna understand what I feel. I love her, I want her, I need her, but you're so serious. She's trouble, I trust you. I hate you 'cause you're probably